A Human Rights Watch apresentou nesta terça-feira em Berlim o 24º relatório anual da Organização de Direitos Humanos. A ONG, que analisou mais de 90 países, afirmou que as atrocidades contra a população da Síria não são uma consequência da guerra, mas uma escolha do regime para lidar com a situação. O relatório afirmou que é necessária uma resolução para obrigar Damasco a abrir as fronteiras e permitir a chegada de ajuda humanitária aos civis. Durante a entrevista coletiva, o diretor da Human Rights Watch falou sobre o encontro desta semana na Suíça para tentar resolver a crise. Ele destacou que as expectativas, infelizmente, não são de um acordo. Sabemos que a Conferência Genebra II começa amanhã em Montreux. Todo mundo, obviamente, quer ver um fim rápido para os combates. Mas acho que ninguém acredita que essas conversas de paz vão levar a uma conclusão pacífica do conflito e a um governo de transição em breve. Quanto à política internacional, a ONG considerou uma falta de respeito à vida privada a atuação da Agência Nacional de Segurança Americana e disse que isso vai permitir aos estados repressivos impor restrições na liberdade de expressão. O grupo, com sede em Nova York, denunciou ainda a situação na Venezuela. Segundo a Human Rights Watch, as forças de segurança do presidente Nicolás Maduro espancam e detêm de forma arbitrária os partidários do opositor Henrique Capriles.